Design é o foco da 39ª Houseware & Gift Fair. Entre as novidades e tendências apresentadas aos lojistas e profissionais do segmento de decoração para casa, destacam-se produtos desenvolvidos com forte colorido e bom humor, muitas vezes em alusão à moda psicodélica dos anos 70. Outro destaque são as peças fabricadas com fibras naturais e madeiras certificadas, afirmando a tendência mundial de produzir de forma sustentável, sempre respeitando a natureza. Tema amplamente discutido no espaço casa. Um espaço de orientação para o comprador, na entrada da feira, do que vai ser tendência, moda e design para o próximo ano. Então as peças dos expositores, peças de arquitetos famosos, meios de locomoção, tudo setorizado em cores do que vai ser tendência para o ano que vem. Além disso, a gente tem a parceria com a Paralela Gift e o crescimento da feira, que com o aumento do pavilhão, a gente cresceu esse ano 25% em área de exposição. Estamos com 1.000 expositores, 700 nacionais e 300 internacionais, de mais ou menos 15 países. Nossa visitação esse ano, apesar da retração da economia mundial e gripe suína, percalços aí desse ano, está igual, variando muito pouco do ano passado, até um pouco melhor até o momento. E nossa expectativa são 50.000 CNPJs de todos os estados brasileiros, que foi o que a gente teve ano passado, mais ou menos 1.600 municípios e uma visitação aí de uns 50, 60 países. A Grafite, que sempre valorizou e apostou muito não só no segmento, mas também no talento brasileiro, inovou e criou o Espaço Conceito para acolher mais duas exposições. A exposição das peças do Prêmio House & Gift de Design, dos 15 vencedores, as peças estão expostas aí. Nós tivemos a premiação nessa semana e sempre um destaque, os 15 para estudante em todas as categorias. E o grande destaque é o vencedor internacional, que foi a Bruna Aguilar, de Minas Gerais, com a Luminária Flor, que recebe, além da premiação, pela Grafite, uma viagem para a Alemanha para visitar a Feira Ambiente, que é a feira mais importante de design, com a premiação dela ter sido eleita pelos jornalistas internacionais. E uma retrospectiva dos vencedores do prêmio GIA, que é o Global Innovator Award dos Estados Unidos, que elege a loja mais inovadora do setor de varejo de artigos para casa no mundo. Então nós temos os 10 vencedores das 10 últimas edições e um destaque também para a vencedora desse ano, que é a loja Charmonix da Bahia. Para conceber o espaço, surgiu a criatividade e o bom gosto da designer Viviana Hauck, que nos fala como foi compor o trabalho com as cores, criando um ambiente harmonioso e visualmente encantador. É como se as peças eles estivessem no museu. Então eles adoram chegar e descobrir as suas peças. As peças todas foram colocadas com super carinho em lugares apropriados onde eles crescessem. Isso é bacana também porque é uma referência para o comprador, né? Ele se encontrar melhor com peça e fabricante. Então, eu acho que foi bacana, acho que eles gostaram dessa brincadeira. É uma democracia do plástico junto com metais nobres, junto com cristais. E ficou bacana, ficou uma composição divertida, bacana. Que é o que nós usamos na nossa casa. Nós vamos do plástico ao, sei lá, prata, enfim. Essa variedade de cores já foi um facilitador, né, da seleção de peças, porque acho que não deixamos nenhuma cor de fora, todas as cores poderiam ser trabalhadas em várias nuances, então era bem amplo o espaço para receber as peças, né? Tu sabes que hoje o rosa é uma cor que, em primeiro lugar, o rosa não é mais propriedade feminina, o rosa ele está entrando no acervo masculino. Os grandes estilistas de fora utilizam o rosa mais para o homem do que para a mulher. O rosa também está entrando muito forte na casa. E é uma cor, eu acho que é uma cor bem tendência, mas ela sempre foi a mais difícil da gente dar uma composição.
Uma grande marca mundial de eletroportáteis recém-chegada no Brasil viu na Gift Fair uma chance de mostrar uma série de novidades para o segundo semestre, acreditando e apostando alto no mercado nacional. A DeLong sempre foi reconhecida como um grande produto. Trabalhou no Brasil através de importadores que não tinham muita identidade com a marca. Nós não, nos comprometemos junto ao grupo DeLong a lançar isso no Brasil e ser a marca DeLong no Brasil. Portanto, hoje é uma presença. Nós estamos no Brasil com a nossa base, com o nosso serviço pós-venda, com todo o potencial que a DeLong tem no mundo, que é reconhecido por muita gente, agora no Brasil. Eu acredito que esse seja o principal motivo do sucesso que nós obtivemos em tão pouco tempo. Já nesses primeiros 6 meses de vida, a 40% acima daquilo que era previsto, do nosso budget. E isso é motivo de grande satisfação. No momento em que o país passava aí por algumas situações, crise, coisa do tipo, nós entramos, crescemos muito nesses 6 meses, estamos já com novos produtos, novos lançamentos. No total são 45 modelos que a DeLong hoje traz para o Brasil nas suas diversas linhas de produto. As linhas de produto básica nós temos desde o aquecedor, que no inverno foi um sucesso enorme, agora a entrada do ar-condicionado, principalmente o ar-condicionado portátil, que é a linha Pinguino, a gama de máquinas de café expresso, o verdadeiro expresso com o grão moído na hora. Então, essa gama de máquinas de café expresso, que é a mais completa que existe hoje no mundo. Temos também uma linha linda de cozinhas, então fornos de micro-ondas, fornos elétricos, enfim, são vários os segmentos, ferros de passar roupa, tudo isso. A DeLong lança no Brasil a marca Kenwood, que é uma empresa do grupo DeLong, muita gente não sabia. Esta é a primeira amostra dos produtos que estão chegando aqui no Brasil, no momento em que o mercado solicita produtos com um design superior, com qualidade, e essa é o novo desafio da DeLong no Brasil com a marca Kenwood. Todos os produtos DeLong são encontrados hoje nas principais lojas de presentes do Brasil, né? O que a gente chama de presenteiros, que é o que existe aqui na Gift Fair, é bem isso em todo o Brasil. Depois, grandes redes, né? Você conhece, não há necessidade de citar, nas grandes redes. E principalmente nos canais do e-commerce, aquilo que a gente encontra na internet. Portanto, são vários os canais que os clientes podem encontrar os produtos DeLong. Isso, caso queiram ver com maiores detalhes, basta entrar na nossa página, www.delongbr.com, é o nosso site com todas as informações necessárias para o público consumidor.